Muitas pessoas dirão que a vida do homem é cheia de tristezas e dificuldades, e não é surpresa que isso seja verdade. Como homens, somos intrinsecamente abençoados com a capacidade de assumir mais fardos. A dopamina em nosso cérebro é projetada de forma a nos fazer sentir recompensados quando passamos pela dor antes de alcançar algo. Pense nisso por um segundo. Por que os homens vão à academia? Por que você reserva um tempo do seu dia corrido para sofrer e fazer seu corpo passar por uma dor extrema? Isso não se aplica apenas à academia, mas a tudo o que você faz. Há um versículo muito interessante na Bíblia que fala sobre isso também. Ouça com atenção. Pelo suor do teu rosto comerás o teu pão, até que tornes a terra, pois dela foste tirado, porque tu és pó e ao pó tornarás. A vida de um homem gira em torno de seu trabalho, suas metas, suas paixões. Mas para alcançá-las, é crucial que ele seja renovado e transformado. Enquanto estudava a vida de diferentes aves e animais, uma ave em particular me chamou a atenção: a águia. Ao estudar a vida de uma águia, você ficará surpreso ao descobrir como ela se assemelha de perto à vida de um homem. É considerada a rainha do ar, mas manter esse status tem um custo. Assim como um homem que deseja sair de uma posição comum para se tornar um homem de alto valor, ambos têm um preço. Por enquanto, sente-se e deixe-me compartilhar com você a vida de uma águia. Ouça com uma mente afiada e clara. Uma águia tem a maior expectativa de vida de sua espécie. Ela pode viver até 70 anos, mas para alcançar essa idade, a águia deve tomar algumas decisões difíceis em seu 40º ano. Por quê? Porque quando a águia envelhece e chega ao seu 40º ano, suas garras longas e flexíveis não conseguem mais agarrar a presa que serve como alimento. Seu bico afiado e longo começa a entortar, e suas asas antigas e pesadas, devido às penas grossas, grudam no peito da águia, tornando difícil voar. Agora, a águia tem apenas duas opções. A primeira opção é morrer e desaparecer para sempre. A segunda opção, que vem com uma dor extrema, é passar por um processo muito especial. Isso requer que a águia voe até o topo da montanha e se sente em seu ninho. Lá, ela bate o bico contra uma rocha até arrancá-lo. Isso mesmo, pense sobre isso por um segundo. A águia deve bater o próprio bico até arrancá-lo. Não importa quanta dor ela sinta, a águia bate seu bico uma vez, depois duas vezes. Ela sente a dor, mas deve passar por todo o processo. Somente quando o bico é arrancado é que um novo começa a crescer. Agora, a segunda parte da jornada dolorosa começa para a águia. Agora que o bico foi removido, as garras excessivamente longas da águia também devem ser arrancadas. Assim como o bico, a águia bate suas garras até que se quebrem. Apesar de ter passado por tanta dor, a águia sabe que sua jornada ainda não acabou. Mesmo que o bico e as garras tenham começado a crescer novamente, a águia não descansa, pois sabe que há outras áreas fracas que ainda precisam ser trabalhadas. A águia começa a arrancar suas penas grossas e pesadas. As penas que uma vez ajudaram a águia a voar pelo ar como um rei, agora se tornaram muito pesadas e compridas. A águia deve arrancar cada pena uma por uma. Pense nisso, como é arrancar seu próprio cabelo, imagine então arrancá-los um por um. Não importa quanto sangue a águia veja, quanto dor ela sinta, ela só descansará e terá dias de glória quando completar toda essa jornada. Ao completar essa jornada dolorosa, a águia finalmente realiza seu famoso voo de renascimento e vive por mais 30 anos. Por outro lado, as águias que não conseguiram suportar a dor da mudança acabam morrendo. Seu status de rei do ar é retirado delas, e elas não são mais encontradas no céu. Como homem, você é definido por suas metas, mas ainda mais pela mudança que está disposto a passar para alcançá-las. Assim como a águia, você tem duas opções. Opção número 1, render-se a seus desafios e morrer. Ou, em segundo lugar, passar pelo doloroso processo de mudança e renascer. Vamos tomar a retenção de sementes como exemplo. A maioria dos homens se rende aos seus impulsos e morre.
Lembre-se de que você está matando sua masculinidade todos os dias quando decide recair. Ou você pode decidir, como a águia, manter seu status de rei. Mas primeiro você passará por muitos desafios dolorosos para reprogramar seu cérebro de volta a níveis saudáveis de dopamina. Assim como a águia, você verá muito sangue, sentirá muita dor e terá desconforto por não liberar seu desejo sexual. Em algumas noites, você não conseguirá dormir por causa da intensidade das urgências. Mas seu foco está em coisas muito maiores. Por quê? Porque você sabe que a dor é temporária, mas o voo glorioso que você terá após renascer, assim como a águia, será eterno. A retenção de sementes é apenas um simples exemplo disso. Como homem, comece a arrancar suas memórias desagradáveis e continue lutando contra seus hábitos negativos com autodisciplina e a graça de Deus, até que sejam eliminados. Ajuste sua mentalidade. Somente então você estará verdadeiramente livre de seus fardos passados. Assim como as asas da águia que haviam crescido demais e dificultavam seu voo, agora você encontrará muito mais facilidade para aproveitar o presente. Então, irmãos, vamos voar novamente, porque lembre-se de que um homem não pode se recriar sem sofrer, pois ele é tanto a pedra bruta quanto o escultor. A propósito, não se esqueça de demonstrar seu apoio. Clique no botão de inscrição e curta o vídeo para o algoritmo entender que o vídeo é bom e recomendar para mais pessoas. Nos vemos no próximo vídeo.